Tá mais concentrado, tá mais ligado, né? Não perdeu o foco. Sabia o que é uma Copa América, que é uma competição difícil, que envolve bastante coisa, né? Envolve muita vontade, muita disposição. Né? Tá saindo atacante, então foi por isso que a gente espera que seja dessa forma contra a Venezuela.